Olá pessoal, meu nome é Fernando Ferreira da World of Metal e da LOL e estou aqui para vos trazer mais um Home Report. Desta vez vamos contar-vos como foi a noite de ontem, 1 de Abril, no RCA Club, onde os Ramp apresentaram ao seu público o seu novo trabalho, Insidiously. Foi a festa de lançamento que contou com a participação, com os convidados especiais, Revolution Within. Foi uma noite fantástica, o RCA teve a pinha e nós, obviamente, estivemos lá. Antes de prosseguirmos, é aquela altura em que vos digo: subscrevam aí e façam já gosto, fiquem já tudo despachado. E não se esqueçam que a reportagem da LOL vai aparecer no, nos comentários. Assim que for publicada, vou colocar nos comentários, assim como as fotorreportagens, assim que estiverem prontas, tiradas pela nossa Sónia Ferreira, que tanto tirou a foto desta fantástica capa que vocês puderam ver, e como também as fotos que estão na reportagem da Loud. Tirando isto do caminho, vamos mas é avançar para a noite de ontem do RCA Club, onde os Ramp apresentaram e celebraram o lançamento de mais um álbum, este Insidiously. Vamos então ver como é que foi. Os Revolution Within são a garantia de porrada thrash metal energética e moderna. Era isso que estávamos à espera e foi precisamente isso que tivemos. Chaos já foi lançado em 2020, mas continua a soar fresco como se tivesse sido lançado ontem. E também porque infelizmente a banda não teve grande oportunidade de o apresentar ao vivo. No entanto, mais que prontos e coesos, notava-se que a banda estava com uma fome enorme de espalhar thrash metal pelos palcos. Algo que o RCA Club recebeu muito bem, numa casa já muito bem composta. De tal forma que Raça não se fartou de agradecer a recensão do público e puxar pelo público em relação aos Ramp, à noite especial que estavam ali todos reunidos para viver. Muitos momentos memoráveis, onde destacamos a participação de Lucas Bishop e uma mini Wall of Death. Ramp, uma das principais bandas do metal nacional, finalmente volta com um novo álbum de originais, Insidiously. Os Ramp nunca estiveram propriamente ausentes dos palcos portugueses, mas felizmente temos agora um novo trabalho de estúdio. O público estava ao rubro, como é raro vermos, numa casa cheia como poucas vezes vimos depois da pandemia. O novo álbum teve alguns temas apresentados, Catatonic, A Million Places, Faces, Flesh of God e o tema título Insidious. E a banda passeou pelo seu passado mais recente, ou não tão recente, porque Visions, o anterior álbum, já data de 2009. Ficando reservado para o encore as três músicas mais antigas, All Men Taste Hell, Black Tie e a mítica cover dos Sperm Birds, Try Again. Rui Duarte esteve sempre comunicador e não se furtou a agradecer a todos os que tornaram possível os Ramp estarem ali naquela noite. Aqueles que, nas alturas piores, estiveram com os Ramp, continuaram a apoiar, estão cá hoje. Queremos deixar um grande abraço aos Revolution Within que estiveram aqui antes. Um grande abraço ao RCA Club que nos deu o espaço para nós fazermos os nossos ensaios. Muito obrigado. Um grande abraço a um amigo nosso que dispensou tudo para estar aqui hoje à noite e vai sair daqui direto para um avião para fazer um trabalho, mas que veio cá hoje para nos apoiar e trabalhar connosco. Grande Batista. Queremos também fazer um grande agradecimento aos novos companheiros dos Ramp, aqueles que sabem a responsabilidade, estão cá, estão a dar o litro porque gostam dos Ramp, conhecem o legado dos Ramp, admiram os apoiantes dos Ramp, e eu quero uma grande salva de palmas para o Sr. Neto no baixo, o Sr. Pedro na guitarra e o Sr. João na bateria.
Espero que os acolham bem da nossa parte. Eles entraram na família. O próximo tema vai ser dedicado a um grande amigo nosso que eu não sei se está cá, mas o sapo quando não está, está em pensamento. Esta é a homenagem do Neto ao sapo. Foi uma noite especial e mágica, como os Ramp e os seus fãs merecem. E foi assim, pessoal, foi uma noite muito, muito boa. O RCA esteve à pinha, houve alterações de formato, como aliás já nos tinha sido confidenciado, depois de alguns problemas com o passado, com o último concerto da apresentação dos Down Rider, onde algumas pessoas não conseguiram ver o início, ou pelo menos ou sequer a atuação dos Phil Integrante e uma Infernalium. Desta vez houve, as portas abriram às 9, portanto abriram às 9, o primeiro concerto foi já passava das 10h30 e os Ramp subiram ao palco pouco antes da meia-noite. Houve aqui um espaço grande, mas foi a garantia que os Revolution Within tiveram uma boa casa, uma casa já composta. Muita gente fez questão de estar presente para ir bem, para ver aquele thrash metal piedoso que a banda de Santa Maria da Feira faz como ninguém. E também quando já foi Ramp, já estava um RCA mesmo a abortar. O pessoal foi para casa com uma grande noite de música às costas e com um CD novo na mão, o Insidiously, que espero em breve possamos fazer aqui a review, como já é habitual no nosso site. Portanto, mantenham-se atentos também em relação a isso. Foi uma grande noite, como puderam ver e como dissemos, e é sinal de que a música está realmente sólida, a nossa cena está a ficar cada vez mais forte, ainda há um longo caminho a percorrer e todas as condicionantes que temos à volta não ajudam, mas esta é uma forma de pouco a pouco podermos dar passos seguros. E que passo mais seguro é finalmente os Ramp lançarem o seu sexto álbum e que o possa celebrar sem restrições, sem qualquer problema, com o seu público numa casa cheia. Foi uma noite mágica para eles, certamente, e também foi para todos os que estavam lá, até algum público que não é costume, notava-se que não era costume estar, não é frequente, frequentador assíduo deste tipo de noites. O que é bom ver que há pessoal que está a voltar e que esperemos que fique, não só para os Ramp, obviamente, mas para outras bandas nacionais e internacionais que passam para o RCA Club ou outras casas, não interessa. Mas foi uma noite memorável por isso mesmo, esperemos que se repita e certamente vai se repetir. Entretanto, depois disto tudo, a malta agora vai continuar a trabalhar. Mais reviews, mais tops, mais entrevistas e mais reportagens. Domingo temos outra. Temos os Master com os Eternal Storm e os Mass Disorder também no RCA. Vai ser também uma noite muito, muito boa, que promete. E espero que vocês estejam lá também. Nós vamos estar, de certeza. Até lá, fiquem metal!